Beleza, eu vou iniciar aqui a partida, hein, galera. Kelly Unão dos... Mano, olha o tanto de cara que tem pra jogar um Uno, velho. 9 cabeças pra jogar Uno. Meu, ó, sem blefar, compra até com... Meu Deus, ia morrer. Sem blefar? É. Como assim sem blefar? Como que você vai jogar? Não pode blefar, sem blefe, sem blefe. Toma, já joga aí. Vai lá, Ericão. Joga, Ericão. É, Ericão, Ericão. Ah, não, é o Frogo. Ah, então é eu. Boa, Frogo. É nós mesmo, não tem time. Nós é de time. É eu agora. Nossa, que da... Mano, que da hora, velho. Ô, no 7 fica todo mundo calado. É igualzinho, no, como assim, no set fica todo mundo calado? É, cara, calado você, mano. Fica certeza, você, mano. Ficou louco, mano. Oxe, não fica não aí. Não, aqui ninguém fica calado não. Boa, vai lá. Ericão, aí você quebrou a banca, né? Você quebrou a banca, né? Você quebrou a banca. Aí você trollou. Aí eu vou. Aí eu vou ter que trollar de volta. Aí eu vou ter que trollar. Jogou mal, né? Eu vou ter que escolher outro aqui. Mandou muito mal. Caraca. Aí, Frogão. Primeira vez do Breno. Primeira vez do Breno jogando do Tenchinho. Pô, mano. Primeira vez. O Tauan, mano. Nossa, Tauan. O Tauan vai terminar sem jogar, mano. O cara não jogou uma carta, jogou tudo. Nossa, só o Adriel tem verde também. Joga aí de novo, Adriel. Que isso? Não. Por quê? Nossa, mano. Ele colocou verde, nem ele tem? Ah, não, ele tem. Aê, Tauan. Primeira vez jogando, hein, Tauan. Pai, opa! Toma, Tenchinho. Toma. Tenchinho, ô, Tenchinho. Na boa. Você tem a chance. Agora, tem a chance de devolver, Tenchinho. Mais quatro. Ah! Ô, louco, mano. Muito mole. Muito mole, muito mole. Você pode comprar uma, não? Não, só quando chega a tua vez, né? Ó, Adriel. Ó, Adriel. Vai, joga. É o compras. Duas vezes aí pra chegar na minha vez, que logo. Caraca, eu não jogo nunca também. Volta. Ufa. Nossa, mas também tanta gente dá pra jogar. Ô, mano, deixa eu ver o que não. Que cor, Ericão? Não. Receba! Que é isso? Logo o verdão. Ô, Frangão, tá querendo receber, mano, então. Eu não queria. Que tipo de dois lança? Ai, meu Deus do céu. É, Frangão. Opa! E aí, Breno? E aí, Breno? Nossa! Ô, Frango, prepare tua casa em Londrina aí, pode crer? Vem que da onde saiu esse tem mais. Pode correr de Londrina, moleque, corre de Londrina. Cadê? Sacanagem, mano. O cara tá com 13 cartas ali, velho. Ué, eu jogo ainda depois disso, mano. Ei, Frangão, vamos embora! Você falou que é de meu Deus! Meu Deus, Breno, 17 cartas! Que bullying, velho! Foi mal! Não, vou ajudar ele. Com ele, mano. Meu Deus. Se eu puder agora, meu eu Deus. Só vou tacar mais 4 quando for pra jogar contra o Frango, velho. Meu não Deus! Não mais ninguém, velho. Mais 4? Mais 4 também? Caraca, Adriel, boa. Ô, oh, galera, alguém tem que parar o Lost Frango aí, velho. Só tem 3 cartas, 2, mano. Ô, oh, e o Tauan também, o irmão dele conta também. Que isso? Como é que compra a carta aqui? Clica, né, mano? Aê, boa, isso, Lost compra. Pega o mouse, clica. É até pegar a cor. É até pegar a cor. Ô, compra o baralho. Quer comprar o baralho inteiro, mano? Ai, mano, eu tava com 3. O cara tá com 2 cartas, mano. Para o Richard, velho. O cara é teu irmão, mano. Boa, Ericão. Continuei, mantive. Mandou mal. Aê, compra, boa! Nossa senhora. Mas o que eu peguei de mais 2 aqui não tá escrito, hein? E aí? Ah, o Breno consegue mudar pra qualquer cor. Caraca, o Breno... É o Breno tem o baralho todo? Como que ele vai... O respect, você já tem, né? Mais 2 aí. Ô, alguém faz o... Tá virando uma muralha, mano. Alguém faz o Tauan e o Richard comprar carta, pelo amor de Deus, mano. Faz azul. Meu Deus, por favor. Vocês estão com um escudo de cartas protegendo o quê? Da chuva, mano? Que isso, velho? Mano, os caras têm uma carta de cada. Ah! Que gritei! Isso? Beleza, gritei por ele! Gritei, boa! Gritei por ele! Gritei, ué, eu gritei pra você! Se eu gritar pra você, tu conta! Você não falou Uno? Tem que falar? Tem que falar! No jogo! Tem que falar no jogo! O cara vai gritar Uno, tá ligado? Aparece ali embaixo! Nossa, mano, é possível esse cara! É bem Breno! Oi, né? Oi. A única coisa que eu tenho é mais 2. Eu vou pedir reembolso e minha passagem pra São Paulo, eu vou pra Londrina, mano. Então, mano. Meu Deus! Meu Deus! Boa! Ericão. Mas não, né? Oi, né? Ericão, Ericão. Manda mais 2 aí. Ah, não, eu sou burro. Eu comprei a carta certa do game, mano. Ah, moleque! Não, só tem uma carta. Alguém consegue voltar o jogo aí que eu faço comprar aí? Eu comprei a carta certa e não joguei, mano. Ninguém nunca vai voltar esse jogo. E era se voltar o jogo, eu faço comprar aí. Não vai. Eu nem tenho isso. Não faz, não pode, nem pode. Um reverse, ninguém? Ninguém tem, nem pode ter, velho.
Vamos, Lodge. Tem que ter. Vou tentar olhar aqui do lado da carta dele. Richard, eu confio em você. Richard. Mais dois, mais quatro. Richard. Não. Ericão. Volta, Ericão. Vai comprar agora, hein? Receba! Vamos! E vai comprando. E vai comprando o quê? Meu zerinho deu sorte. Joga aí, frangão. Qual que você quer? Opa, tem que jogar então. Vamos lá. Nossa, mano. Meu Deus, coitado, mano. Do Breno. O cara nem que guarda isso, pra jogar cara? Depois, né, velho? Que isso, mano, cara? Mano, eu vou sem aí, nada. Ô, Breno, não tô te vendo atrás da montanha. Calma aí, ó. Tô denunciando o frango no Roblox aqui. Mano, respeita o frangão Uno, por favor. Frangão Uno, cara. Joga amarelo, ainda não tem. Quê? O Ericão do Frango. Joga amarelo, ainda não tem. Ah, de novo nessa tá pressão. Tá focando em mim. Sabendo o Frango aqui com tipo três cartas ou só eu tô vendo? É, então. Vai, Frangão! Vai, Breno! Joga aí, Breno! Joga aí, Breno! Nós é time aonde? Nós como? É time. Comprar. Como? Vermelho. Boa. Vai comprar. Tá bom, é Frango então. Uno. Nossa. O Breno tá falando que escondido você vai perder tua conta depois desse game. Pior que é o real, denunciei, tá? Eu denunciei por bullying ainda. Breno, joga de novo, Breno. Nossa, joga de novo, Breno. Olá, Frango joga Uno. De novo, Breno. Joga obrigado, de novo. Obrigado. Nossa, meu Deus! Será? Ah, desculpa, não tinha, mano. Moleque! Mano, onde clica no Uno? Onde clica no Uno? Pelo amor de Deus. É na direita, quando você vai chamar o Uno do cara. Alguém faz o reverse desse jogo, por favor, velho. Nossa, não, eu quero que ele ganhe agora. Faz o reverse, então. Ele foi o único que tem coragem nesse aqui, velho. Vamos ver se tem coragem. Faz o reverse. Faz o reverse. Mano, alguém grita primeiro com o Ericão. Faz o reverse aí, então. Eu sei que o Inê... Inê não tem amarelo, mano. Nossa! Não acredito, velho! Não tem amarelo, Inê? Que susto, mano. Você não tem amarelo, Inê? Não, velho, não tem amarelo. Então compra aí de novo aí, pra ver o negócio. Ah, eu achei que eu ia jogar, mano. Tá bom, então vai, Frango, joga aí. Filho da mãe, agora eu compro. Dá pra dar, Lê. Amarelo. Amarelo, com certeza. Pô, não é possível, cara. O Lost vai ganhar, tá? Vocês estão aí, o Lost tá quietinho ali, ó. Olha, Saitama. Quem é Lost? O Lost tá quietinho ali, tá, galera? Mudou pra amarelo. Que já tava no amarelo. Boa, mano. Fui eu, mano. Nossa. Pô, de novo? Meu Deus, vai. Mudou pra amarelo, mano. O cara não sabe qual a função da... Mano, carta, alguém mano. Para o Lost, pelo amor de Deus. Ah, tá, beleza. Já, Uno, para. Toma, vai. Nossa. Toma, Richard. Nossa, e aí, Richard? E ele dá risada. Valeu. Nossa. E aí, Erika? Ô, véi. O que foi? Recebe aí, na moral. Amarelo aí. Opa, de item, X, se quiser. Caraca, o Breno tá 15 cartas, mano. Caraca, os caras odeiam o Breno, mano. Não é o amarelo? Amarelo, o Lost me odeia e eu odeio muito mais ele. Alguém vai comprar aqui. Meu ataque no frangão. Mano, que isso, cara? Opa! Toma aí, amigão! Brau! Tá pensando que eu não tenho? Mano, o cara me devolveu, velho. Você me deu 4 cartas, tem 4 cartas, né, mano? O cara me mandou 6, mano. Oh, grita Uno! Não! Ah, quase também. Caramba, velho. Vai parar de novo. Não! Por que, Adriel? Que burro, mano. Meu Deus, que burro, mano. Muito burro. Muito burro. Meu Deus, muito burro. Ele agora, Breno. Denuncia, Adriel. Vou denunciar só o Frango. Pra mim, ele ganha melhor que o Frango. Já denuncia, Adriel. Joga muito mal. Nossa, que é o melhor do Uno, vai. Não, já denunciei, já foi denunciado. Eu denunciei por muito burro. Ninguém tem paciência comigo. Caraca, cara. Não, vamos a segunda, mano. Isso aqui, vamos fingir que não valeu, mano. Como é que entra na partida? Tem que criar outra? É, eu vou criar outra. Isso aí. Né? É, pra mostrar que eu não tô zoando, ó, pode botar aí na edição, André. Eu sei que vai editar o vídeo também, ó. O cara me bloqueou, mano. Ele realmente bloqueou. O cara conseguiu. A única pessoa que eu tenho bloqueado no Roblox. Sério? Boa.
Caralho. Frango, que achievement, hein, mano. Aí, pronto, criança. Nossa, o mundo, né, foi bloqueado no primeiro dia de conta. Ô, meu Deus, o que que é o Adriel? Desculpa, Adriel. 10 minutos. Entra de novo, Adriel. O que que é você sem querer? Ô, dá pra entrar, já. É. Faz a mesma coisa lá. O campeão voltou, né? Óbvio. Olha lá, tá chegando. Daí... Eu tenho que entrar pelo Link de volta? Não. Só dá um solo aí. Solo e encontrar. Ah, tá, em solo. Beleza. Cara, qual que tu fez, mano? Tu fez o cara ganhar, mano. Olha lá. Eu não sabia que tinha. O cara virou a vitória pro outro de graça, mano. Mancada. Ganha. Marcha, galera. Sem marcha. Montanha no Breno dessa vez, hein, mano. Ô, por favor, mano. Sem blefar, mano. É, sem blefar. Eu não entendi agora que você vai mano. Ué, já começou me bloqueando? Eu do lado do Breno virei de novo, tá de sacanagem, velho. Tá de sacanagem, mano. Joga agora. É na ordem, ó. Ah, não, não. Não é na mesma ordem, não. Mudou todo mundo, pô. Ó, o Breno, tá do lado do. Ô, galera. Ô, mano. Você pode parar, joga você. Ô, que isso? Meu Deus. Meus amigos que ficou do meu lado. Os meus melhores amigos que não vão fazer nada. Meu Deus! Toma, pra parar de ser besta. Por quem? Toma. Nossa, quem? Tá o Breno e cara... o Inê do lado do Inê. Não, Adriel, frango, ele me. Ô, Breno, é o seguinte, mano. Um de nós dois tem que botar pra ferrar com o frango, tá? E aí, eu mano? Já vou começar. Eu tenho uma carta de meu. Caraca. Caraca, já comecei bem. Receba. Ele não tem verde. Sério? Ah, sério, Adriel? Não, sério, não acredito. Você não falou isso. Joga de novo aí o frango, vai. Ah, não dá. Vou botar isso aqui, vai. Não, relaxa, Breno. Eu faço ele jogar de novo. Ô, louco, mano. Então. Ai, então. Ah, amarelo, amarelo. Era verde. Era verde. Ai, era verde. Passei a cal errada, Putz. Nossa. Vai lá. Aí, boa, qual foi? Qual foi? Boa. Tá no verde. Então, meu Deus, louco. Que é isso? Vai então, Breno. Meu Deus! Que isso, mano? Ninguém joga, simplesmente isso. Ô, frango Uno. E aí, Frango? E aí, beleza? Beleza, tô bem. Vermelho, mano. Fiz a boa. Toma. Opa. Louco. Já falou aqui, ó. É o campeão. O Richard nem joga, velho. O Richard não joga nunca mais, aí tá com 8 cartas, cara. Desde o início do jogo. Ele comprou um bagulho aqui, velho. Verde, já comecei com mais, tá ligado? Verde não, mano. Verde não. Verde. Verde, tem gente. Então, o que aqui é, Frango? Fala. Verde. Verde, tem gente. Verde. Tem gente. É verde. Ah, tem gente. Não, mano. Ele mandou pra mim. Ele achou que ia mandar pro Frango, mano. Não, ele não achou que ia mandar pro Frango, ele só é verme mesmo e mandou pra você. Ele pediu pro Frango falar a cor. Ele pediu pro tá Frango bom, falar. Tá bom, Tenshi, mas se prepara, porque nessa aí eu ganhei uma mais 4 também. Mas se você conseguir jogar... Eu tenho um vira e volta, Ah. Meu Deus. Vou ter que fazer a boa aqui, mano. Meu Deus. Eu vou comprar 4 cartas agora. Nossa! Eu tô sentindo que vai sobrar pra mim, mano. É que eu senti certo, mano. Você passou a calma, mano. E eu não posso nem jogar, mano, vítima que eu sou. Graças a Deus, né, cara? Mano, o maninho Nossa. Aqui tá com 2 cartas, tá? É, o Lost tá com 3... Tá... Ah, o Eric! O Eric tem 2 cartas, meu Deus! Tô nada. É ilusão de ótica. Nossa, Grita... tá uma comprada. Ah, moleque, que é isso, mano? Já vai tentar. Comprou todas as cartas do baralho pra me lançar mais 4, mano. Você não tá mais com 2 cartas, não, velho. Mano, eu comprei 600 cartas e nenhuma é verde. Sério? O que que eu faço, mano? O que eu faço? Mano, quando você vai mandar Uno, onde que tem que clicar, velho? Ali embaixo, mano. Mas que lado? Gente, é na direita? Bem onde tá o frango. É na direita, né? É no cantinho da direita. Não, mas é que assim, o frango não tá. Ah, tá. O frango não tá ali pra vocês. Frango espelhado. Filha da mãe. É, Richard. O cara voltou 8 cartas. Pelo visto, eu vou ganhar. Caraca, ele não sai da 8 cartas, mano. Ele não consegue sair da 8 cartas, velho. É oficial. Eu mandei sem querer. Eu deixei ele com 8 cartas sem querer. Ô, muda essa cor, velho. Eu também acho. Tá com 3 cartas ali. Manda um mais 4 agora. Manda nada. Tem que lançar mais 4. Tá certíssimo. Muda a cor aí, ó. Muda a cor aqui. Tá certo. Nossa, mano, o André. Mano. O Adriel caga com o jogo, mano. Mano, o Adriel adora ver. Nossa, Lost, vai ter que comprar mais. O Adriel destrói o jogo, mano. Valeu. Caraca, meu Deus. Ufa. Louco. Amarelo. Valeu. Ah, Uno, moleque! Nossa, ele macetou o mouse também, mano. Nossa, apareceu aqui, mano. O Adriel, você tem mais 2, né? Não sei. Mano, calma aí. Ué, eu vou tacar um mais 2zinho. Se tacar, é demissão. Fala pra eles, Adriel. Não precisa de nada. Caralho, o maluco é brabo. Só tá com ar assim, você... Ele jogou mais 2 pra você. Eu não consigo jogar nada. Ah, consegui. Toma, eu não tava conseguindo 4. Jogar, mano. Taca mais 2 aí, nossa. Pega mais 4 eu, vacilão. Vou fazer o Enem comprar, vai. Vou fazer eu comprar onde, mano?
Isso é seis voltas. Você tem duas volta, cartas, você tem duas cartas. Volta ou mais dois. Eu não tenho volta. Boa. Toma. Ah, aê, boa. Acabou, será? Mais quatro. Não tem vermelho, mano. Vai lá, joga, vai, volta. Isso, filho da mamãe. Ah, oh, não, ele pegou, mas trocar com esse cara é muito burro. Por que tu fez isso? Ele gastou na toa. Ele tem vermelho, ele tem vermelho. Ele tem vermelho. Deu 10 cartas, 11, 12. Meu Deus! Oi, não tinha mais 4 ainda, mano. Ô, vermelho. Vermelho é do Adriel, viu, galera? Não tem nada, não. Vermelho é do Adriel, ele mostrou ali vermelho, acordei ele, mano. Tá com mais 2 nele. É louco, mano. Joga, mano. Eu e o Breno não joga nunca, mano. Ó, Lois, me dando mais 4. Dá nada. Boa! É mais 2, viu? Ai, mano. De novo, cara. Só quero jogar. Mande pro pai, mande pro... Ah, frango da mãe. No! Ontem xixi. Meu Deus, frango. Meu Deus, alguém... Você tem um vai e volta? Eu tenho mais 2 aqui. Tem? Opa! Ai, assada, mano. E já aí, toma, né? Ficou esperando. Ô, Frango, eu tenho mais 4 aqui, velho. Se você conseguir fazer um jeito de voltar pra mim, eu jogo mais 4 pro Tenchi, mano. Eu não tenho volta, velho. Mano, tá aqui, mano. Pra mim, mano. Por que você tá tirando a gente da jogada? Né, velho? Chega na gente, você pula, você troca. Vai chegar no 15 também. Olha o nome de vocês, mano. Frangão 1. O Richard, velho. Frangão 1. O Richard é proibido. Com escada em cima ainda. Melhor ainda. Meu Deus. O Ericão pode gritar 1 agora, tá? Amarelo. Depende. Então, os caras macetando o teclado ali, mano. Meu Deus, velho. Para! Chega! Meu Deus do céu, meu velho! Meu Deus! Ah, vai se ferrar, mano. O que, que é isso, velho? Eu tava com duas, mano. Essa aqui tá dando. Me ferrei, frango, galera. Você se ferrou ou eu me ferrei? Você não tem mais 4? Ainda bem que eu tenho aqui. Tô mais 8. Meu Deus. Nossa. Cadê o 17, mano? Cadê o 17 cartas, mano. Aí, Breno. Bota o jogo. Ô, velho. Ele bateu teu recorde. Bota o jogo, bota o jogo. Não, meu, tá batendo meu recorde, mano. Tá louco, hein, mano? Tá louco, hein? Nossa! Beleza. Eu nem conheço o cara, tá virando meu inimigo já, mano. Caralho! Eu não conheço o Breno também, esse tal aí, ó. Já é inimigo. Mano, meu Deus! Toma. Nossa. Não tem cheio inimigo agora, velho. Patinho? É, velho. O cara mandando nem onde esse rango, mano. O cara mandando GG, velho. Caraca, que cara. Você falou do recorde? Vai comprar. Que cara. Vai comprar. Nossa. Caraca, mano, não acaba mais 2 no baralho, não, mano? Nenhum mais 4? Os caras têm muito de mais. Não tem mais 4 na minha, não, pelo amor de Deus, mano. Nossa, tem um monte demais aqui na minha mão. Oi, eu tenho até podia fazer voltar pra ele, mas não vou, não. Ah, mano. Boa. Vai, volta aí que eu quero fazer a boa com ele. Fazer a boa comigo. Não faz comigo, não, por favor, velho. Aí. A última vez que o Adriel fez a boa pra alguém, ele fez o cara ganhar o jogo. É verdade. Então, né? Ele realmente fez a boa. Então, né? RS. Ah, não. Azulzinho. Quer ver? Fica vendo. Amarelo. Ah, tá. Chama. Faz a boa, vai. Peraí. Faz a boa, Adriel. Opa. Ô, louco. Filha da mãe. Faz a boa, Adriel. Nossa. Essa é boa. Agora, cara. Muito demitido. Cara. Que isso, velho? Cara, joga pra cá de volta, por favor, mano. Reverte esse jogo. Eu vou fazer o Adriel comprar 15 cartas, mano. Joga esse bagulho pra cá, por favor, mano. Duvido. Se você colocar no azul, eu faço um reverse. Mas você jogar na vermelha, eu também faço reverse. Então faz o reverse. Faz o reverse. Tá aí, Frangão. Vai sobrar pra mim. Faz o reverse. Vai sobrar pra mim. O complicado é que os métodos de cor, mano. Não. Sério? Putz.
É. A hora que chegar, ele compra, relaxa. Mano, ô Breno, vem vindo com mais dois daí que a gente vai finalizar nele aqui, velho. Eu não tenho mais dois, eu não tenho mais dois. Será que troca de jogo? Será que não? Ô, Frango, vem com mais dois aí que vai finalizar. Beleza. Vem com mais dois daí. Ah, não. Desde o começo do jogo. Boa, boa, Richard. Ah, tá bom, vai pra merda, mano. Ah, vai dormir, então, mano. Vai dormir, então, mano. Vai dormir, então, mano. Eu quero fazer um adendo aqui. Desde que eu tinha duas cartas, eu não joguei mais, mano. Nossa, mano, ele tá muito demitido. Aí, Adriano. Ele tá muito demitido. Não, calma aí, que o Richard é nosso time, a gente tá ganhando por enquanto. Mano, o Richard ali com duas cartas, mano. Frango, você tem vermelho, Frango? Tenho. Tá bom. Ô, só pra saber como é que tá os times aí, eu não sei de quem que eu faço parte, não. Não tem time, velho. Mano, o meu time é quem tiver... Mano, o meu time agora é quem tiver... Boa! Quem tiver contra o Adriano, não volta isso. Não volta, não volta. O meu time agora é eu e Nefro. Vende, galera, vende mais dois. Vende mais dois. Vende, não volta não, vende mais dois, vende mais dois. Volta aqui na minha cara, mano. Vende mais dois. Que cor, gente. Troca, amarelo. Laranja, vai. Vende, laranja. Laranja, velho. Você vende mandar mais a categoria dois. Pra quem? Vai pro Frango. Vai pro Frango. Laranja, jogou pro Frango. Pode voltar. Se tiver mais dois. Pode voltar. Tem mais três. Mais dois? É. Mais dois, pode vir. Vai sobrar pra mim. Pode vir. Pode vir. Filha da mãe. Ô, Frango, tenta de novo. Foca no cara, hein? Ô, Frango, tenta de novo. Ô, mano, ó, viado. Mano, o cara me interrompeu quatro jogadas e me deu mais quatro, velho. O que é isso, mano? Joga de novo, Inês. Aham, beleza. Alguém reverte o jogo. Que cor, gente? Nossa, tem xixi. Você é muito mau caráter. Agora conseguiu mais dois de um reverso, Frango. Vai, a nossa chance de ter mais dois. Quem quiser fazer time comigo aqui, as cartas tão boas. Eu vou ferrar, velho, né? Tá sobrando. Frango, quando vocês conseguirem, joga um reverso pra jogar mais dois pro Tenchi, velho. Eu vou tentar comprar uma carta. Mesmo que eu tenha a carta, eu vou tentar comprar. Será que dá? Aham, claro que não, né, velho? Porcaria. Eu tô com 13 cartas agora, mano. E daí? É, parece um 10, mano. Faça uma pergunta aqui, vocês querem ferrar mais. Tá outro ou Tenchi? Adriel. Os dois. Adriel. Tenchi, 100%. Por que eu, mano? Comprei, o que o Tenchi fez? O que o Tenchi fez? Putz, mano. Tudo, ele existiu. Tudo, ele existiu. Calma aí, ô Frango, se eu mandar uma coisa agora, vai pra você, né? Aham, não tem nada? Você não tem vai e volta? Não. Putz, então deixa. Eu tô muito lascadinho. Casqueira, mano, esse game. Vai. Eu não quero nem mais ganhar, mano. Só quero atrapalhar qualquer um que esteja me enchendo o saco. Vai, Adriel, joga. Não, vai. Só quem pode encher o seu saco é o Tenchi e o Frango, mano. Não, o Frango tá enchendo meu saco, só o Tenchi. É só o Tenchi que tá ferrando. Mano, você me odeia, velhinho. Você me odeia, velhinho. Mas se ferra aí, Tenchi. Caraca, o Tom. Ah, o Tom, por favor, mano. O Tom, eu odeio. O Tom, eu te odeio. O Ericão, velho. Ericão não tinha mais 4, hein? Vocês vão ver quando girar, eu vou tacar mais 16 nesse cara, mano. Pô, foi mal, Frango. Amarelo. Caraca, ele tem todas as cores. Cadê o jogo? Joga laranja aí, velho. Caraca. Joga laranja aí também, tem todas as cores, mano. Então, que palma é essa? Então, nossa, joga mais dois, vai. Ah. Aí eu ia me ferrar muito. Ferrou. Mano, por que sempre em mim, mano? Ferrou muito, velho. Mano, eu não saio de 10 cartas, mano. Ô, família, olha o menino, mano. Boa! Bom, efeito borboleta, ferrou com o Frango e tá forte na season. Ah, seu safado. Na season. Mano, eu juro que vocês vão me ferrar, mano. Você tá ferrado, mano. Eu vou ganhar ainda. Falou, mano, você me ferrou agora, hein, mano. Falou o quê, Adriel? Você não vai mandar mais. Nossa, agora o Tenchi vai comprar. Deixa. Se você conseguir deixar no vermelho, eu volto pra você. Vermelho, demorou, então toma. Caraca. Ô, e nem o Richard tá com duas cartas, mano. Vai. Não. Frango, vou voltar pra você, vem com mais dois, Frango. Vem com ele. Eu não tenho. Eu também não tenho, velho. Manda pra cá, mano. Manda pra cá. Pra você, mano. Vai ter que voltar pra você. Nossa. Volta pra mim. Pode vir. Deixa eu jogar um pouco aí, pelo amor de Deus. Do lado fica esse quarto, velho. Ai, que porcaria, velho. Ô, mano, desde que eu tinha duas cartas, eu não joguei mais, velho. Juro. Nossa senhora, o que eu faço aqui, mano? Meu Deus. Virei essa porra também. Faz ele comprar, faz... 7. Vixe. Opa! Ah, cliquei. Filha da mãe! Você quer clicar na bolinha? Os caras ligam o marco. Descobriu antes. Os caras ligam o marco. Tem que clicar cedo também, eu acho, mano. Mano, eu vou reduzir muito o teu salário, mano.
Pô, Breno, eu vou ter que comprar, mano. Vai, 2 segundos pra jogar, mano. Cara, o problema é que eu tenho Perdeu. Dois blocos, velho. Eu também tenho um bloco, tive que bloquear porque eu não tenho amarelo. É, eu tenho um bloco. Ô, mano, azul, eu tô com dois arrombados do meu lado aqui, velho. O que é isso, mano? Meu Deus! Mais dois. Meu Deus! Eita. Meu Deus! Nossa! Que isso? Que isso? Não, larguei. Alguém tá vendo o frango? Larguei. Nossa, que montanha, mano. Vem, você não vai comprar. Volta. Meu Deus, mano. Meu Deus, velho. Os caras acabou pega. Com o frango. Ô, gente, vai ter que voltar, mano. Joga mais dois. Não dá pra jogar mais dois em cima de mais quatro, mano. Não tem como. Mas se der, é mais cinco. Não, ô, Loja. Qualquer uma. Mais quatro. Nossa. Qualquer uma, pegou nem pra ganhar. Nossa, Adriel. Tenta deixar no azul. Deu mais quatro já. Nossa. Mais cinco. Deixa no azul. Não. Fez a boa. Esse é o famoso mais quatro natural. Pra quê, né? Foi mal, Breno. Não tem muita alternativa. Eu ia bloquear o Tenchi, mano. Eu não tenho muita alternativa, Breno. Desculpa. Nossa, foi só uma. Ah, não. E eu que ganhei 4 cartas. Ah, não. Com 19 cartas, beleza. Nossa, o Frango tem 18 cartas, cara. Opa! Boa, valeu, mano. Pode jogar. Boa, valeu. Boa. Caraca, o quê? Cara gentil, velho. Mas você comprar carta, joga, mano. Cara gentil, né? Ih, rapaz, aí vem, velho. Aí vai ter que comprar um cara que fez a compra. Boa, mano. Esse caminhão na rua quanto a carta, velho. Nossa, volta pro Ericão. Ah, velho. Ia jogar, ah, mano. Ah, mano. É, lógico. Ah, mano. Nossa. Mano, eu odeio o Adriel, cara. Eu odeio o Adriel, mano. Eu odeio o Adriel. O Adriel do meu time. Eu odeio o Adriel. Eu nem tenho frango. Agora, tem que ter mais quatro, mano. Agora tem que ficar mais quatro. Filha da mãe. Não, calma. Foi no guardar, velho. Mano, por favor, quem tiver mais quatro, pode jogar em mim, velho. Pode jogar, quem tiver mais quatro, joga em mim, mano. Do jeito que tá esse vindo. Esse cara tem todas as armadilhas, vai sobrar pra mim, eu tô mano, falando. Mano, joga mais quatro aqui, joga mais quatro no meu peito, velho. Pode jogar, mano. Pode jogar, se tem essa vontade. É isso mesmo. Filho da mãe, né? Ô, Breno, joga na próxima. Não, Breno, vai jogar mais quatro, Breno. Beleza, então toma. Beleza. Opa! Nossa. Vamos lá, Adriel. Vai cair pra quem? Vai cair pra quem, sei? Pra você ou pro Loche? Vamos ver. Opa! Opa! Blefar não, hein, mano. É, sem blefar. Volta, mano, agora. Ué, não tem cor, velho. Fingir que tem uma coisa que não tiver, mano. Ué, não tem cor, Adriel? Frango, joga azul, frango. Vou jogar, Breno. Nossa. Pelo amor de Deus, frango. Eu só quero bloquear, mas não tem. Eu não tenho azul. Quer dizer, eu tenho azul, mas não era dessa. Você tinha 16 cartas, mano. Alguém tá vendo o frango? É, o frango tá com 15 cartas. Eu tô atrás do monte. Nossa, agora vocês estão ferrados. Ah, meu Deus. Vocês ou o Adriel? Joga aí, Loche. Joga aí, Richard. Tá falando muito. Pode jogar. Vai cair em mim. Eu tenho essa carta aí vezes 5. Não. Mentira, impossível. Eu tenho. Nem existe tal carta. Quatro vezes. Pode voltar. Volta. Pode voltar essa porra. Volta. Sangue no zóio. Caraca, nossa. Ai. Nossa, mano, tá muito da minha mão, Tenchi. Mano, o Breno tá cheio de raiva do Tenchi. O Tenchi tá muito ferrado na minha mão agora, mano. Meu Deus. Pô, frango azul. O Ine vai mudar de cor, eu tô sentindo. Quer ver? Não dá. Nossa, mas é pra mudar de cor, é pra ir voltar, é pra comprar mais dois, é pra bater. Joga, Adriel. Essa partida tá imensa. Joga, Adriel. Isso é pouco, mano. Você não falou que tinha mais quatro, Adriel? Cadê? Sumiu? Prefiro não jogar agora. Ah, tá, entendi. Você comprou, né? É, comprou de bobo, pô. Comprou porque ele tem escolha. Ah, pra quê, véi? Meu Deus, mano. Cara, ninguém conseguiu ter menos de... Ninguém conseguiu chegar perto da vitória até agora, mano. Será que esse cara não acaba, não, mano? Qual é a sua melhor carta, Frango? Essa daí não é amarela, essa cor, mano. É, Frango, vai sobrar pra você, hein? É, vai sobrar pra você. Ah, de novo, cara. Joga não, Adriel. Na próxima você joga. Nossa. Caramba, mano. É assim, né? Beleza. Beleza, é assim mesmo. Qualquer cor que vier, eu tenho um bloco pra você. Pode ficar tranquilo. Beleza. Que bloco? Esse? É esse mesmo. Ah, mano, pra não perder o costume, velho, toma de novo. Tá? Meu Deus, que isso, mano? Meu Deus, só cai no Breno as minhas cartas. Caraca, que azar, cara. É esse, velho? Opa, não, Adriel, não. Vai lá. Faz a boa pra nós, Adriel. Não! Não!
Oh! Lost sempre. Meu Deus, cara. É 17. Oh, como assim, velho? Sendo que eu tenho mais 4, mano. Mais não quatro pode jogar mais 4 em cima de mais 2. Não pode. Vou saber. Caramba, mano. Aqui na minha rua jogava em cima da... Essa rua joga errado. A sua rua não é Uno, não. A tua rua não é Uno, né, mano? Essa rua, se essa rua fosse... Você tem vai e volta, frango? Não. Broquilê. Ô, joga... Qual a cor, então, frango? Vermelho! Vermelho ou verde? Vermelho ou verde? Eu joguei vermelho já. Frango. Você ia pular o Inê? Ah, eu pulo o Adriel, relaxa. Relaxa, tem outra dessa. Beleza. Então tá bom. Receba, Jesus, obrigado, senhor. Amém. É, Ericão, você vai ter que comprar. Joga de novo, Ericão. Vai, né? Não, obrigado. Compra aí. Valeu. Toma, otário. Ah, cara, os caras revertiram. Vira, Tixi. Vira, Tixi. Vou matar esse frango. Não vou matar esse frango. Não, você vai ver. Ah, mano, era pra ter virado. Agora o Adriel. Agora o Adriel vai vir me encher o saco. Deixa no vermelho, Ney. Como? Ele vai fazer eu comprar agora. Se bobear ou não. Ou ele muda, né? É, ou ele muda a cor. Ele vai mudar a cor. Mas aí eu posso voltar pra vermelho aqui. Beleza. Vai lá, frango, joga aí. Você quer que deixa nessa, Breno, ou não? O que é que tem mais? Pode ser, deixa nessa. Nossa, até chegar aqui já mudou 5 vezes. Opa! Opa! Agora, Inê. Será que merece? Merece. Já tô até vendo. Agora, Inê, se jogar um verde, vai um azul aí. Boa, obrigado. Continua, galera, no amarelo que ele tá legal, vai. Continua amarelo. Joga um azul aí, mano. Azul eu tinha pra mudar de cor, velho. Eu tenho todas as mais 2, mano. Meu Deus. Acho que o Ericão não tem amarelo, velho. Acho que é qualquer cor, hein? Eu acho que o Ericão não tem amarelo, mano. Eu não tenho? Ah, o Ericão tá com 2 cartas, rapaziada. Tem mais 4 aí, Bruno? Que isso? Não. Eu tenho mais 2 blocos azul, e azul, vai azul, e volta. Azul. Vermelho. Ai, caramba, velho. Por que você não sentou do meu lado, Eric? Não gosto de você não, mano. Falou, Inê. Deixa no vermelho, frango. Putz, eu vou ter que te pular, volta, não tem volta, outra, Breno. Pula não. Deixa no vermelho. Deixa o Breno voltar, não pula ele não, por favor. Eu vou deixar no vermelho. Tive que sacrificar meu Uno, velho. Frangão. Ah, eu vou ter que comprar, mano. Não. Sério, você tem que comprar? Não tem outra. Nossa. Você não tem mais 4 vermelha? Aqui, mas que e aí isso, se eu não chocar? Que é isso? E aí, galera? Aí, né? Calma aí, Luiz, calma aí. Vou guardar. Então, tem mais 2, velho. Vai lá, Lost, joga. Vai. Assim, né, nossa. Beleza. Pensa bem. Nossa, velho. Eu acho que ele... Meu Deus, ele tem carta. Nossa. Meu Deus! Meu Deus, salve. Vai, segure. Meu Deus. Ai, obrigado. Meu Deus. Não, ó, o Macra. Toma! Boa, Eric! Receba, mano! Ganha. É você e eu. Nossa! Não. Ah, não, agora cagou, mano. Acabou. Nossa, mano. Você não fez isso. Só pra não perder o costume. Vou comprar carta, nem tem. Ai! Você tá aqui! Ah, eu esqueci, velho. Cliquei. Meu Deus, filha da mãe. Os botões são diferentes, mano. Pra mim, qualquer um que não tem que ganhar é louco. Vocês têm? Não. Eu não tenho. Mano, manda pra ele comprar então, lá. Oxi, vocês têm. Manda pra ele comprar, já que ele não tem. Não, mano, eu pensei muito nos outros e me ferrei, mano. Joga aí, não quero ele jogar, não. Zé, de verdade. Não. Ai, obrigado, senhor. Boa, tá aqui, velho. Toma. Nossa, Zé, de verdade. Volta, mano, então. Pode voltar esse negócio. Vai, volta aí. Volta mesmo que eu vou tacar esses caras, mano. Aí, Ney, me bloqueei, Ney. Bloqueei agora. Volta aí. Não, mas eu troquei cor. Ô, louco. Volta aí, Adriel. Joga aí, beleza. Não. Agora volta de novo. Volta de novo. Receba. Pode voltar. Tá no verde. Opa! Não. Ai, obrigado. Que de time aí, tem Chico. Nossa senhora. Foi mal. Caraca, o Tauan tá com 20 cartas. Esse é o recorde. Meu Deus do céu, cara, ele conseguiu chegar em 20 cartas. Tá fazendo eu comprar, toma esse baralho inteiro aí agora. Caraca, 20 cartas, irmão, que isso, mano. Isso foi muito além do que eu pensei. O cara tá com um deck, ele ligou. Caraca, ele tá... Olha, ele tá com o baralho inteiro pra jogar sozinho, mano. Meu Deus do céu, velho. Ô, Lost, tem mais 4 aí pra jogar? Eu tenho mais 4, mais 2, mais 3. Que merda de mais 4, se liga. Quem tem mais carta aqui sou eu, Via. Toma. Nossa. Não joga agora. Caraca, tá. A maior parte do Ericão tá focando, tá bom, velho. Cara, tô concentrado. Essa aqui tá gigante. O Ericão focando, tá bom, mano. O Ericão tá acabando com a vida do Tauan, mano.
simplesmente só acabando. Mas o Eric, ele é gente boa, tá sem querer, Trado. Sem nada, querer. Nada, só trai hard com esses dois do meu lado, só tem falso. Nossa, fala uma cor aí, ô Frangine. Verde. Eu acho que eu não tenho verde, mano. Verde. O Ericão tá no verde, então eu vou jogar. Não, vai ter que ser a cor que o Ericão tem. Qual cor que o Ericão tem? Joguei azul. Acho que o Ericão não tem verde, mano. Deu bom, tem, se comprou, deu bom. Ericão não tem verde? Beleza. Não, escolhi azul. Droga. Bom, Ericão! Eu bati no Ericão, por que você não clicou, cara? Bota verde. Por que tu não clicou, mano? Eu cliquei, eu fiquei macetando o O, mano. A filha da mãe. Meu Deus. Nossa, velhinho. Agora ou não? Agora. Não. Tá, o Tauan acabou muito nessa. Ó, joga acaba, azul agora, né? Acaba com esses malandros aí, velho. Caraca, o Tauan tá boa, Adriel. É isso aí. Nossa, boa. Boa, Adriel. Mano, tem volta, tem. Pode voltar. Tá certo, agora Adriel, volta. Tá certinho, Adriel. Verde. Tá certinho, Adriel. Nossa, verde. Mas já tava amarelo. Tava amarelo, mano. Se você conseguir trocar pro azul aí, é GG. Mano, ele é tão louco que ele trocou pra uma cor que ele não tem. Ele trocou pra uma cor que ele não tem. Só porque eu não tenho. E ele tem azul aí. E ele com jogada de verde. Nossa, jogada de louco. Tem verde? Joguei verde. Jogada de louco, mano. Eu tô vendo essas cartas aí, né? O cara nem tem a cor, mano. Ele jogou bom, só deu pra bom, fazer. Deu bom. Deu melhor do que o que eu queria fazer, na verdade. Puta. Compra aí, Ericão. Compra aí. Nossa, vou comprar não. Receba. Eu tenho chique compra, relaxa. Agora é o ataque. Agora não, é o ataque. Pode jogar, vai. Boa, valeu, mano. Boa, Ericão. Ericão tá próximo da vitória. Receba, Timão. Vamos, Timão. Pode jogar agora. Com quem, exatamente? Todo mundo, menos o Denchu, tá bom, lógico. Ah, tá. Obrigado. O Ericão tá. O Ericão é da tropa, então. Ele não tem amarelo, cara. É muito incrível. Ele não, realmente não tem amarelo. Ele só trocou de cor. Nossa. Ericão, é agora. Não. Ericão. Ericão, é agora. Ericão, é agora. Boa, Ericão. Ai, que susto. Quase que eu macetei de volta. Ele não tem verde, galera. O pior é que se o frango tivesse deixado, mano, eu bloqueava o Tenchi com azul, mano. Não, mano. Ah, não, mano. Não, eu só tô cercado de pilantra. Bloqueei. Tô falando, mano. Só tem vacilão em volta de gente, velho. Bloqueei ele. Ei. Vai sobrar pra mim. Nossa, Adriel. Vai sobrar pra mim essa. Vai nada. Nossa. Kiko, sobrou pro Adriel, hein? Sobrou pra mim. Amarelo. Que amarelo, mano. Que muda amarelo? Mas que estratégia é essa dele, mano? Ele joga, mano. Alguém tá vendo o Adriel? Nossa, que estratégia de burro. Que estratégia de burro, mano. Aqui nem tem. Nossa, mas você é muito burro, velho. Tu tem 22 cartas. É que você perdeu. Senhor. O Ericão vai ganhar. Ericão, é a vitória, Ericão. É a vitória! Olha, mano! Que é isso, velho? Não me cancela, mano! Primeira vez que você foi os dois aqui. Esses falsos em volta de mim estão de time com o Draculost, velho. É, então. Sai fora, mano. Boa, Adriel, deixa no vermelho mesmo. Nossa, muito bom, Adriel. Boa, Adriel. Deixa no vermelho. Vai, Tenchi. Oh, boa, Ericão! Ericão! Vai, grita! Boa! Como que grita? Ele tem amarelo. Meu Deus do céu, cara, que jogo é esse? Ai, velho, toda hora eu esqueço de gritar, mano. Que cor que o Eric tem? Amarelo. Ele amarelo, verde. Ele não tem verde. Mano, sei lá que coisa. Não jogou. Ah, eu não sabia que comprava, mano. Fiquei pensando. Jogou sozinho. Gente, muda pra verde, velho. Muda nada, vai pra amarelo. Você que muda agora, você quer o amigão dele aí, pô. Tem amarelo, frango. Eu tenho mais quatro. Eu compro, mas não. Não. Você tem amarelo ou não? Preciso de amarelo. Tá no amarelo. Só tem o azul, mano. Vou ter que ficar no amarelo. Você amarelo. Tá no amarelo. Bloqueia o Tenchi. Volta. Já que não tem. Vou guardar. Vai, Breno. Bloqueia o Tenchi. Não tem como. Eu tenho como fazer aqui, ó. Boa, vou ter que pular. Foi uma boa. Aê. Bom, tá bom, vai. Beleza. Não, Adriel. Joga mais quatro aí, tá, mano. Sei que você tem, mano. Faz a boa. Ou mais dois, mano. Que mais? Aqui você tá no time deles, Frango? Sim. Que? Nossa, cara, de mim. Só bem, senhor. Louco! Receba! Não. Loche, mano. Receba! Receba! Meu Deus! Meu Deus! Nossa, foi mal, Frango.
Caraca, o Adriano. Tá bom. É agora, mesmo. É agora. Ai, eu não tenho azul. Não, Eric, porque toda vez isso, Eric. Nossa, velho. Joga amarelo. Como é que mano? Ele tira uma carta só e bate, velho. É bom, né, mano? É try hard, gente. O Ericão tem muita sorte, mano, oficial, velho. O irmão dele tá de complô com ele, mano. Toma! Amarelo. Vai ter que ser, mano. Boa. Troca de novo. Opa, relaxa. Vai lá, Adriano. Mano, cara, eu posso trocar de cor, mano, mas eu não quero, foi mal. Mano, é que tem que interromper o Tenchi com o amarelo, mano. Tá. Vai, meu pai. Ai, meu pai. Opa, é bom. Nossa, mano, onde que nem aparece aqui pra mim esse negócio mais. Nem aparece, Ericão flood de clicar, mano. É, macetando, né, mano? Amarelo, então. Isso, amarelo é o jogo. Certo, Ericão. Amarelo é o jogo. Meu Deus. Tomara que o Adriel não tenha. Opa! Aí sim, Adriel. Aí sim, Adriel. Aí sim, Adriel. O amarelo. Não tem azul, mano. Caraca. Não, velho. É isso. Verde. Mano. Nossa, mano. Toma. Nossa, mano. Aê, otário. Ô, volta pra mim que eu faço ele comprar mais. Vai viver, mano. Não dá nem pra ver tanta carta. Ô, volta pra mim que eu faço ele comprar mais, pô. Ô, eu fecho, hein. Quem quiser aí, pode voltar. Ah, mano, eu não tenho como voltar, velho. Oxe, tem mais dois, hein? Eu tenho. O Lost tem todas as cartas do baralho, velho. Ah, mano. Joga mais 10, 28 cartas, alguém tá vendo ali? 28 cartas. O bobo foi me focar, se ferrou, velho. Eu tô vendo 28 cartas. O cara tá com o baralho inteiro. 27 cartas, boa, Adriel. Baralho inteiro, mano. Perde mais 20. Se eu quiser comprar, pega da Adriel. Perde mais 19 cartas. Lança. Nossa, deu bom. Tá, eu vou lançar. Desculpa. Ah, não precisa lançar essa também, né, mano? Lançou a braba. Ô, joga mais dois, se tiver como. Joga mais dois. Não tem. Se preocupar com o Lost, ele tá diminuindo o número de cartas. Mano, próximo. Vamos ter que fazer um combinho. Vai ter combinho na próxima. Opa! Volta, por favor! Eu viro muito. Por favor. Não tenho, galera. Mano, nós vamos fazer o Adriel bater 30 cartas no baralho, mano. Se eu jogar, vai pra quem? Mano, vai pro qualquer coisa, faz qualquer coisa. Confia, qualquer coisa. Vai, pode jogar mais dois. Vem jogando mais dois. Vai, Ericão, volta, porra. Vem com mais dois, mais quatro. Vem com mais dois, mais quatro. Ah, você não tem? Não tenho nada, mano. Nada. Já somou quatro. Vem com mais dois agora, putz. Volta, você vai comprando. Vem com mais dois, por favor. Olha o lanche, tá? Ele tá com pouca Joga aí, eu voltava. Eu não tenho pra voltar. Vai chegar ali, mano. Mais quatro no frango. O Adriel tá com medo agora, mano. Vai lá, Ericão. Boa. Boa, Eric. Mano, ele é muito rápido, velho. Porque agora eu vi, joga mais... Ah, filha da... Azul. Não! Vou falar pra vocês que eu tô meio ferrado nessa última carta aqui, mano. Tô mais que antes. Joga mais dois aí. Eric, olha o chat do Roblox. Você tá vendo, né, Frank? Responda pacificamente. Você tá vendo, né, Frango? O cara quer se ferrar. Você tá vendo, né, Frango? Como faz isso? Clicando no meu nome. Eu não tenho como fazer isso, Frango. Eu consegui uma... Meu Deus. Joga esse mais quatro no Teixe agora. Cara, essa parte daí moral, ninguém consegue ganhar, mano. Calma aí também, velho. Eu tava com uma virar amarelo, velho. Aí que tá o Frango. Lógico que tem quanto? Não é um mais quatro, Frango. Lógico que tem quanto? Frango tem 6. Oi, mano. Eu tenho. Vai, então vai. Eu te mando inverter amarela, mano. Nossa, velho. Larga essa cara no chão logo, mano. Pelo amor de Deus. E por último, rimei melhor ainda. Não, Inês, você trocou. Foi mal. Continua, mano. Vamos bater 30. Quero que você tem volta. Vamos tentar fazer o Adriel. Volta de Kiko. Vermelho. Volta que eu faço. Volta, por favor, velho. Mais quatro! Que cor você quer? Nenhuma, não precisa de cor. Azul, qualquer cor. Eu não preciso de cor. Amarelo. Eu coloquei azul. Aê, galera, 32, vamos embora! Aê! Meu Deus.
Não dá. Reserva, reserva a carta, mano. Não dá nem mais pra agora, vamos voltar. O baralho saiu da mesa. É, então. O Adriano finalmente saiu da mesa. Cara, acabou o baralho. Agora que ganhou. Voltou o baralho. Cara, agora a gente voltou a roubar da Adriana. Agora a gente roubou da Adriana. Tá com baralho, mano. Qual cor, Adriano? Azul ou amarelo? Tanto faz, véi. Ah, é tudo nosso, então. Alguém vota, alguém vota, alguém vota. Mano. Bora, bora, Adriel. Tá. Caraca, cara. Baralho quando aqui, pode jogar qualquer cara. Frango, você tem azul? Tem. Quem precisar comprar, compra do Adriel. É, tem que lembrar dele, mano. Ô, Adriel, tá negociando carta, hein, mano? Caraca, volta, mano. Tem que mudar esse sentido. Mano, eu tô de carta direto na tela dele, velho. O Adriel tem todas as cartas do baralho, velho. Não é figurinha da Copa pra ter tantos assim no baralho, não, mano. Pelo amor de Deus. Tem muita carta, velho. Tem muita carta, cara. Nossa. O Tauã tá com inveja dele ali. Aí, fica no amarelo aí, mano. O Tauã tá com 16. Joga aí de novo, Ericão, na moral, velho. Ah, não. Ô, Eric, você tem bloco, você tem bloco aí. Respeita aí, mano. Caraca. Putz. Então, beleza. Joga de novo, joga de novo. Quem faz um voltar pra poder fazer o comprar? Ô, Franco, você tem amarelo? Tenho. Tá, então, eu tenho voltar, Adriel. Ô, mó gente boa. Você tem voltar aí, né? Você tem voltar? Não tenho, cara. Mó gente boa. Eu tenho também, eu tenho também. Se eu tivesse voltar, cara. Foi mal aí, ô, Adriel. Esse era teu amigo, hein? Bloqueou. Você viu o amigo que você tem agora, né? Você viu o amigo que você tem, Relógio. Era o que eu te ajudei. Então, mano. Nossa, toma. Vai, Breno, é que é tu. Relógio, eu não queria que você... Eu tenho o bloco. Não, mas eu não vou bloquear o Frango. Mano. Vou jogar o azul aí pro Frango. Vai lá, Frango. Obrigado. Beleza, vou mudar pra vermelha. Vai lá, Adriel. Compra mais uma. Não, mano. Tinha que ter bloqueado. Eu não tenho bloco dessa cor, velho. Não, eu tô a favor do meu time aqui. Eu não me importo de ganhar o Eu quero que o meu time ganhe. Cara, o Ericão só tem 3 cartas. Tá muito difícil fazer ele ganhar isso, velho. Sim, cara. Ah, mano. Oh, pelo amor de Deus, velho. Mano, eu tenho 4 cartas aqui que pode ajudar muito o Eric, mas não vai a meu favor, mano. Ixi, Frango. Faça o que o teu coração mandar. Boa. Tem cheia ali também, abaixo das cartas. É que, Eric, se eu fazer o que meu coração mandar... Não, o Frango pode ganhar agora também. Receba. Mas o Frango não é nosso time, ele se acusou eu do time. Eu sou do seu time. Agora, o time é aquele combinho. O time é mais eu, dois? Você, Inê, Frango... Calma aí. Caraca. Ô, Frango. Todo mundo, então. Ô, Frango, você tem azul? Não, você não volta. Você não, tem azul? Tem azul mais 2. Não volta, mano. Volta. Tenho... Isso. Não. Continua, mano. Volta ou não? Volta ou não? Frango, volta. Frango, volta. Não, Frango. Joga mais 2, NTX. Joga mais 2. Mais 2. Vai indo. Sequencinha. Ah, mano. Eu tenho que fazer. Ô, Frango, se você voltasse, eu ia voltar, mano. Não, mano. Mas você quer voltar, velho? Você quer voltar? Não, volta, filha da mãe. Volta, mano. Breno, muda essa cor pro amarelo se eu conseguir, cara. Se aparecer aí, o Frango se ferra, mano. Nossa, tem mais 2 aí? Não, eu já me ferrei, Breno, agora. É, então muda pro amarelo. Eu tenho mais 2. Putz, tive que fazer a péssima aqui, mano. Mas é que ia ser pior, o Frango. Se eu mudasse pra amarelo, você ia ganhar mais 4 cartas. Exatamente. Se eu mudar pra amarelo, eu me ferrei também. Ó, o Adriel tem azul, mano. É, o Adriel tem azul. Mano, ele tem tudo. O Adriel tem azul, tem tudo. Eu também. É, Frangão. Ô, Frango, você tem volta? Eu não tenho nada. Mano, o Frango só tem 2 cartas. Eu tenho 2 cartas e são péssimas, mano. É nóis de Deus, Frango. É nóis de Deus. Cara, sério. Nossa, e o Adriel é a carta dele. Cara, eu só quero que você... Nossa. Nossa. Eu quero ser amigo, hein? Devolve o baralho aí, mano. Eu tenho. Se voltar tudo nosso, não tô confiante nessa. Frango, joga amarelo. Frango, azul. Meu Deus!